E aí, falei molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel BC, bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. E no vídeo de hoje eu trago vocês o um vídeo pra gente trazer de fato um conteúdo bem legal pra galera aí que joga PES 2021. Muitas pessoas me perguntam demais é, sobre como pode estar atualizando o seu jogo. Muitas pessoas também não estão nem tão pacientes, assim, tão animadas em jogar o eFootball, né, cara? Querem jogar no Rumo Estrelato, querem jogar em uma Master League. O eFootball não tem essa possibilidade, né, cara? Então muitas pessoas perguntam, Ô oh, Manuel, eu tenho PES 2021 e tal, como é que eu faço para estar jogando é, Atualizado, atualizar o meu game e tal, e eu trago muito pra vocês um patch. Eu trago pra vocês o patch do Gogos, que se você não viu, dá uma olhada aqui, eu vou tirar é, no card aqui acima o vídeo de gameplay do, do, do patch do Gogos. E só que infelizmente, o patch do Gogos, tá rapaziada? Não tem disponível para o para a galera do console. E muitas pessoas me perguntam, vamos, né? Eu quero jogar no meu console, no meu PlayStation e tal, como é que eu faço, tá cara? Então eu falei pra vocês que eu veria um patch, um, um Option Fire, inclusive de qualidade, é, pesquisaria alguns, veria um, o que tem o maior número de ligas, de times, de uniformes. E aqui estamos nós, tá, rapaziada? Vou trazer aqui pra vocês também. Muitos estavam me pedindo. Então, vou trazer aqui pra vocês também a recomendação de um Option File bem bacana, tá, cara? Que eu testei. E realmente eu posso falar pra vocês que é top demais. E eu vou, vou explicar pra vocês no decorrer do vídeo, tá, cara? Então lembrando aí, mano, desde o começo do vídeo, clica no gostei aqui abaixo. Se inscreve aí no canal, porque eu sempre trago atualizações é, de novidades dentro dos jogos, do eFootball, do FIFA, do IEFC agora, né, cara? O FL. Também trago sempre que saem novas versões do PETS e agora sim também do Option File. Então, se você não quer perder nenhum conteúdo, cara, se inscreve aí abaixo. Acho que sempre que tiver novos conteúdos relacionados a tudo isso que eu falei pra vocês, eu trarei novos vídeos semanais pra vocês, tá, cara? Então não perde tempo. Se inscreve aí, manda pro seu amigo também que tá em busca, né, cara? Tá querendo atualizar o pés dele, tá em busca de um option file de qualidade. Manda esse vídeo pra ele que eu tenho certeza que ele vai curtir pra caramba todo o conteúdo, tá, rapaziada? Então vamos que vamos, né, cara? Porque como eu falei pra vocês, eu estava em busca de um option file muito bacana pra trazer pra vocês. Porque muitas pessoas estavam querendo também ter acesso a um option file. Visando que não só é a galera do, dos consoles não só está com o jogo todo genérico. Como sempre se apresentou o PES, mas também todo antigo, né? Da temporada 2021, já que desde 2021, desde 2020, né, cara, não sai uma nova versão do PES e não sairá mais aqui pra frente. Então, realmente, o único meio pra vocês conseguirem estar atualizando o seu jogo é através dos Options Files. E eu falei pra vocês que veria um top, eu falei pra vocês que iria atrás. E aqui estamos nós, tá, rapaziada? Firmamos essa parceria com o Luiz Melo, tá, cara? Do patch do Option File na real, do Play Vício. E eu vou disponibilizar que eu vou trazer pra vocês algumas informações desse Option File, E na descrição eu vou disponibilizar pra vocês o link pra. Pra vocês conseguirem estar tendo acesso a ele, tá, cara? Para vocês estarem entrando lá na página, vocês podem ver o tutorial por lá, podem estar garantindo o seu patch diretamente do link que eu estou disponibilizando para vocês aqui fixado. Primeiramente, vamos falar um pouquinho sobre o Option Fire, que como vocês sabem, Option Fire é um, é um mecanismo diferente dos patches, né, cara? Porque os patches é algo mais completo, eu trouxe pra vocês do Goggles, é, dá para vocês colocarem narrações, é, as faces licenciadas, e é para o PC, né, cara? É para o PC, apenas para o PC, infelizmente, e então, a galera do que joga no console ainda joga o PS21 no console não tinha a possibilidade de colocar. <laughs> Muitas pessoas me perguntaram: Pô, mano, eu jogo no console, será que dá no Play 5? Será que dá no Play 4? Agora dá, tá rapaziada? Agora dá e se eu tô circuito pra vocês: dá no Play 4, dá no Play 5 e no PC. Infelizmente, né, cara? Xbox, quem é já da velha guarda do pé sabe que nunca teve a possibilidade de colocar o Option File. E daqui pra frente também não terá, né, cara? Então, pra galera do PlayStation 4, PlayStation 5 e também PC, por que não? Pode estar colocando esse Option File. E a diferença de Option File e Patch são bem poucas coisas, tá, cara? É porque Fat patch, patch fazem alterações no jogo em si: colocam novas narrações, colocam novos placares e o Option File. Na verdade, ele atualiza o seu jogo, tá, cara? Atualiza o seu jogo, deixa tudo que tava genérico licenciado, né, cara? Isso realmente é algo bem bacana. Porque vocês vão garantir já essa nova versão que lançou essa semana, já com a janela de transferências fechada, Então, todas as transferências que aconteceram no futebol brasileiro, no futebol sul-americano e também no futebol europeu. Já estarão lá presentes, tá, cara? Todas as transferências. E a maior parte de jogadores sim tem faz, como vocês estão vendo, nesse vídeo de fundo, tá, rapaziada? Sem falar também a inclusão de todos os uniformes, sejam de times genéricos, sejam. Sejam de times licenciados, né, cara? Todos os novos uniformes da temporada 2023/2024 já estão sendo introduzidos nesse Option File. Tanto os uniformes dos times brasileiros, né, porque muitos uniformes já saíram da temporada 2024, e você já pega o patch já com esses novos uniformes, então isso é muito bacana, né, cara? Sem falar, claro, o melhor de tudo que é quanto aos times europeus, né, cara? Quanto aos times europeus, porque os times europeus sempre esteve teve esse problema no PES, né, cara. Sempre teve esse problema dos times sempre serem genéricos. Nunca teve Aquele, aquele glamour da gente poder jogar uma Premier League, de fato, com o, os times licenciados. Os jogadores, de fato, sempre estiveram licenciados, né, cara? Os jogadores, pelo menos de algumas ligas, sempre estiveram licenciados. Mas o principal de tudo, que são os uniformes, que são as equipes, que são os nomes, sempre se apresentaram genéricos. Então, esse, esse patch coloca a Premier League licenciada, tá, rapaziada? Coloca todo é, o logo do campeonato, coloca todos os times com seus uniformes novos, já da temporada 2024. Coloca também o, as atualizações dos times, tá? Cara? Então, você não vai jogar obviamente com os times da temporada 21. Não, também as transferências irão ser atualizadas. tá, cara? Então todos os jogadores vão respectivamente para as suas equipes. E claro, é, por ser três anos depois, tem jogadores também que estão surgindo que não estão no jogo, né, cara? Então, jogadores que não, que não jogavam no, em 2021, por exemplo. Mas sim, ele, ele criou. É, todos eles criaram, né, cara? Pelo que eu vi também, teve a participação do Emerson Pereira também. Que faz uns patches de muita qualidade. Faz options files de muita qualidade, né? Então, eles criaram também esses novos jogadores que surgiram depois. Então não tem problema. Que não vai faltar jogador no seu jogo, tá, rapaziada? E também, é claro, a maioria deles com muitas novas faces. Isso é muito legal, né, cara? Então, como eu falei pra vocês, atualiza e coloca todos os uniformes e times da Premier League, da La Liga, né, cara? Do Campeonato Espanhol, é, primeira e segunda divisão. Isso é bem legal, né? A gente vai ter é, pra vocês jogarem uma, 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 uma Master League com o rebaixamento da Premier League, da, da La Liga, né, cara? E tudo licenciado. Isso é sensacional, porque dá uma atmosfera maior, dá um realismo maior e deixa tudo muito mais divertido. E é claro, não podemos esquecer esquecer da Bundesliga, de todos esses torneios e, é claro, também colocando os novos times sensações, que eu me refiro ao Inter Miami, do Lionel Messi, é, me refiro também ao, ao Al Nasser, os times árabes também, que estão contando com grandes craques do futebol mundial, que a gente nem sequer sonhava em ver ainda no PES 2021, com esse Option File também coloca, tá, rapaziada? Também coloca, então isso é muito bacana, infelizmente, Options Files, é, tenho que falar para vocês que não dão as mesmas ferramentas que dão um, um patch, né, cara, ou seja, não tem como vocês é, quererem que coloque mais narrações, que coloquem novos estádios, né, cara? Apesar de muitos estádios serem, é, terem a possibilidade de serem editados e ficarem bem semelhantes aos aos reais, mas não tem como colocar novos estádios, né, cara? Não tem como é, colocar os placares das, da Globo, isso também é algo que é bem observado, não tem como, infelizmente, porque a Option Fire, infelizmente, não tem essa possibilidade, né, cara? Mas como eu falei para vocês, colocam muitos conteúdos e já faz você já ter uma experiência completamente nova. E é claro, se você também não tiver o PES 2021. Porque não tem ele sendo vendido, infelizmente, né, cara? Não tem ele sendo vendido. Então eu vou disponibilizar aqui na descrição também pra vocês conseguirem estar adquirindo o PES também, né, cara? Porque hoje vocês não encontram mais ele na loja, vocês não encontram mais, é claro, é, se vocês pegarem pelo Gogos, pegarem o Patch, vocês também tem a possibilidade de, de pegar o PES 2021 junto. Que eu também vou jogar aqui na descrição o patch também, caso você jogue no PC e queira adquirir o patch. Essa opção do Option Fire eu recomendo mais pra galera que joga no Playstation, né, cara? Que é uma possibilidade pra você que joga no Playstation para estar atualizando. E como eu falo pra vocês, é a versão mais atualizada. Saiu, se eu não me engano, ontem. Saiu ontem que eu estou gravando esse vídeo. Então, cara, realmente é a versão mais atualizada. Do, do Option File e já com a janela de transferências fechada, então você pode esperar assim que de fato todos os times brasileiros, né, cara? Todos os times brasileiros estarão 100% fiéis. E isso eu acho muito legal, né, cara? Pra jogar na Master League ali, visando que, que nem o patch consegue mudar muita coisa dentro da Master League. Então, cara, a experiência vai ser a mesma, né, cara? A experiência vai ser basicamente a mesma. É claro, o patch sempre um pouco mais completo, né, cara? Com alguns conteúdos a mais, mas o Option File com certeza não, não sai atrás, né, cara? Dá pra se dizer sim que colocam. Um novos conteúdos muito legais, é, colocam os, os novos uniformes de todas essas equipes, dá para inserir novas equipes também como foi o caso do Inter Miami que eu falei para vocês naquela época eu não tinha nem sequer sonhava né cara, Inter MLS, então o Option Fire também dá essa possibilidade de colocar novas equipes né cara, novas equipes e é claro já começa com todos os seus jogadores que foram contratados, isso é muito show de bola. E é cara, que você que não sabe instalar, obviamente, né, rapaziada? Lá na página de vocês, quando vocês entrarem aqui na descrição, lá na página vai ter já o tutorial. E é uma ferramenta bem legal, né? É uma ferramenta bem legal pra gente poder estar é, revivendo modos icônicos no jogo, como a Master League, como o Master porque, querendo ou não, futebol é algo que não agrada a maior parte dos fãs, inclusive eu, tá, rapaziada? Eu não jogo eFootball, não, não costumo jogar é, esses modos que eles disponibilizaram. Então eu sempre tô indo atrás desses Options Files, desse, desses Pets, né, cara? Pra eu estar continuando jogando. Jogando uh, o PES 21, que eu jogo muito mais o Pass 21 do que o IFUT, pra vocês terem ideia, mesmo em off, né, cara? Então eu acho muito legal é, essas possibilidades, e enquanto a Konami não realmente lançaram coisas interessantes, conteúdos interessantes para o seu jogo, nós vamos ter que continuar é, lançando conteúdos de atualizações para o PES 2021, que querendo ou não, ainda é muito consumido por muitas pessoas, até hoje, né, cara, muito jogado por, jogado por muitos youtubers, por muitos é, jogadores, né, cara, que curtem o PES, que não se adaptam ao FIFA e também não se adaptaram ao eFootball, então o PES acaba sendo a única alternativa. É claro, se você também tiver PES 2020, né, cara, todos esses PES aí, que é os que aceitem o, a, esse mecanismo de Option File, ele é compatível, tá, galera, ele é compatível, o PES 2020 e tal, vocês baixarem também no PES 2020 caso você não tenha o 21, ele é compatível, mas é claro, é sempre recomendável baixar no PES 2021, né rapaziada? É sempre recomendável porque ele é feito em cima do PES 2021, é feito pra rodar em cima do PES 2021 nas licenças do PES 2021, então se alguma outra coisa mudar, pode acabar que não fique tão, é... Tão certinho assim, né, rapaziada? Mas, mas é, é, é basicamente isso, né, cara? Como eu falei para vocês, não esperem é, narrações novas, como é o que eu trago nos pets, né, cara? Porque a Option vai não, não tem essa, essa intenção, né, cara? É eles também, não coloca estádios, mas basicamente faz o, o essencial. Atualiza o seu jogo, né, cara? Atualiza o seu, o seu PES 2021. É, coloca os novos uniformes da temporada 2024. Coloca os novos jogadores nas suas equipes. É, edita algumas faces, melhora, deixa elas bem mais parecidas, né, cara? E isso eu me refiro a todas as ligas. Então, isso é bem legal. Que deixa-se o um jogo de fato. Atual, né, cara? Que deixa o jogo mais atual. Além do mais, é isso, tá, rapaziada? Que eu podia trazer para vocês essa dica, né, mano? Agora é só você entrar aqui na descrição e dar uma olhada aí no Option File melhor. Ver com seus próprios olhos aí. É, garante o os vídeo também, que eu vou disponibilizar um link aqui também para vocês estarem pegando. E além do mais, é isso, tá, rapaziada? Eu vou ficando por aqui aí. É Espero que vocês tenham curtido essa sugestão, né, cara? para vocês aí de um Option File bem bacana. Estarem rodando tanto no PC quanto no PS5 Quanto no PS4. Aí vai de você, tá, cara? E eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí. que de o seu like aí. Se inscrever no canal. Eu vou ficando por aqui até a próxima. E falou.